já a fase derradeira. Nós queríamos também aproveitar esta ocasião para alertar, não é, a toda a nossa população, sobretudo aqueles que têm maioridade eleitoral, que vão fazer as mesas de votação amanhã, para que colaborem com as autoridades que hão de estar lá, mas também a população no geral. E queremos também agradecer desde já o papel que os nossos companheiros aqui, os órgãos de comunicação social, têm feito. Amanhã é um daqueles dias que nós gostaríamos que fosse um dia caracterizado pela tranquilidade, tal como foi durante o período da campanha eleitoral. Queremos saudar a urbanidade e o civismo que caracterizou a nossa população aqui a nível da província de Zambeze durante a campanha eleitoral. Não tivemos muitas situações críticas, isto é graças a este nível de urbanidade e de civismo, mas também de colaboração com as autoridades policiais e os demais atores envolvidos no processo. Então gostaríamos mais uma vez voltar aqui a pedir esta necessária colaboração das populações e sobretudo aqueles que vão se fazer as mesas de votação. E dizer a tolerância à perturbação da ordem nas mesas de votação é zero e nós queremos desde já apelar. E a polícia tudo está a fazer para que o ambiente seja ordeiro, seguro e tranquilo para o dia de amanhã e naturalmente para os dias subsequentes. É preciso relembrar que é proibido a permanência nos locais de voto, referimos-nos às mesas da Assembleia de Voto e às próprias áreas onde estão instaladas as Assembleias de Voto. Há um raio de 300 metros que é da responsabilidade da polícia. A polícia estará lá para cumprir com o seu mandato constitucional e nos termos da lei eleitoral. Portanto, aquele que votar, depois de votar, tem que se retirar do local ou desta área de responsabilidade da polícia, onde os órgãos ou as assembleias de voto estão a funcionar. E queremos, mais uma vez, também relembrar que é proibido se fazer aos locais de votação com instrumentos contundentes ou cortantes, referimos-nos aqui a katanas, facas ou qualquer outro instrumento que possa pôr em causa a vida e a integridade das outras pessoas ou possa constituir alguma ameaça ou intimidação para que as pessoas estejam lá ou por exercício da função nesse processo do escrutínio ou aqueles que vão lá naturalmente para realizar ou exercer o seu direito. Queremos também relembrar que há cidadãos que têm licença de uso e porte de arma, é proibido fazer-se aos locais de votação com armas de fogo. Portanto, contamos aqui com a colaboração de todos e, como dizia mais uma vez, os companheiros aqui, os órgãos de comunicação social, têm um papel fundamental e o dia crucial é já amanhã. Muito obrigado.